Fala aí galera, mais um vídeo pra vocês aqui. Hoje eu vou estar ensinando, como no primeiro vídeo, hoje eu estou ensinando vocês a como colocar funk no Avaqui. Como colocar funk no Avaqui. Então bora lá. Estamos aqui, agora vamos entrar lá na minha casa. Aqui sou eu. Ainda, né? Vou entrar lá na minha casa agora. Estou na minha casa, nesse apartamento. Carregar. Antigamente, gente, era num outro nome, só que agora mudou com a atualização do Avaqui. Mudou. Então, várias pessoas não tá conseguindo colocar mais música no som por causa que mudou. Então, agora eu vou estar ensinando pra vocês onde que é que tá colocando, entendeu? Espera um pouquinho. Aqui é a minha casa, gente. Só pegar esse diamante aqui. Pronto. Ok. Ela vai lá em cima, porque o som tá aqui em cima. Você vai vir aqui no som. Meu acho que tá tocando, não sei. Você vai vir aqui sintonizar. Vai descer aqui embaixo. E vai vir nesse nome aqui, ó. Nesse nome, entendeu, gente? Aqui, ó. Nesse nome aqui. Tá? Aí você vai apertar nele. Vai vir aqui em funk. Você vai descer. E vai vir aqui em DJ Pereira. Esse aqui, tá? DJ Pereira. Aí vocês vão apertar, tá conectando. A internet aqui de casa tá um pouco ruim. Conectou, gente, tá vendo? Aí vai ser funk o dia inteiro. Então, gente, esse foi o vídeo. Deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal aí embaixo. E esse é meu primeiro vídeo, tá? Deixa o like, comenta aí o que vocês achou, tá? Tchau!